Floresta, Pernambuco. Agora tá mais perto. Agora só é pista. Tá mais perto agora.
aqui em Floresta, Pernambuco. Acabando de chegar. Eu fui testar ali na antena rural se pegava o sinal 3G. Faltou o sinal 2G. Aí fui levar só o aparelho, o meu aparelho de teste, para olhar se ia funcionar com 3G. Funcionou muito bem. O cliente vai ter que comprar um aparelho 3G. Telefone de mesa rural 3G.